Amiga dona de casa, hoje eu vou falar pra vocês que esquece de colocar um pouquinho de água no mingau que você dá pros seus meninos tomar. Silene, esses dias, minha filha, esqueceu de colocar e esses mingau, esse cola no prato, que vira uma pedra, ela foi cavacar isso aqui com a unha, menina, mas descolou até a unha dela. Então é sempre bom você colocar uma água. Pois olha, Rosê, me desculpa a gente interromper, eu sei que o programa é ao vivo, mas eu acho que descolar a unha é um castigo pouco de Deus pra empregada que esquece de fazer as coisas. O que você tá fazendo aqui no meu programa, dona Odete? Olha, eu vim aqui pra te dar uma bronca urgente. Gente, simplesmente a Rose tem esquecido de fazer a cama da gente. Eu tenho esquecido de fazer as camas da senhora? Claro que não, dona Odete. Se eu mesmo pudesse, eu arrumava a cama. Mas você sabe que eu tenho aquele problema no braço, que eu não faço trabalhos braçais, porque o meu braço fica dormente. O que, que é que a senhora vem me acusar aqui agora, hein, dona Odete? Quando chega a parte da tarde, gente, olha que coisa impressionante. Ela simplesmente tira a sandalinha dela com aquele pezinho cascorento que ela tem e ela deita na cama da gente. Ah, pois eu quero que a senhora vai provar isso aqui pro Brasil agora se eu entro lá na sua casa e fico dormindo depois do almoço em sua cama. Gente, todo pobre é muito insolente. Ela simplesmente acha que eu não tenho como provar. Gente, na câmera simplesmente dá pra ver tudo, porque nós temos no nosso quarto uma câmera instalada que vê todos os dias você fazendo esse ritual macabro de deitar na cama da gente. A senhora fica filmando que eu tô deitando em sua cama, moça? É lógico. Isso, gente, não é o pior. A coisa mais impressionante, a coisa mais deprimente é que a Rose simplesmente, eu não sei se eu posso falar isso aqui pra todo mundo, se o Brasil inteiro já sabe, mas Rose, você peida. Como a senhora sabe que eu peido? Porque nós, simplesmente, eu e meu marido Cláudio, a gente vamos muito para os Estados Unidos. A gente simplesmente tem um equipamento fortíssimo de áudio que a gente capta o som. Você dá, Rose, umas bufas altíssimas que a gente, eu e as minhas amigas, às vezes a gente até se reúne para ver os seus vídeos. Oh, dona Odete, eu queria perguntar uma coisa para a senhora, que só tem vergonha na cara, não? As patulas de Curitiba é tudo assim igual a senhora? Assim como? Bonita e reluzente? Não, pegadeira no pé da gente, porque as patrulhas aqui de São Paulo não é assim, não. Assim como? Madura e simplesmente benevolente? Não, mentirosa e peidorreira no ouvido da gente. Pega suas coisas e sai fora do meu programa. Rose, eu não quero que você se ofenda, pelo amor de Deus, porque, na verdade, o peido não é nada. O problema são os lençóis caríssimos que nós compramos. E você, simplesmente, com essa pele cascuda que vocês têm, vocês acabam rolando de um lado para o outro quando dormem na cama da gente e acabam furando o lençol. Você não lembra que você faz isso? Eu não lembro não, dona Odete. Por isso, gente, que eu vou aproveitar essa oportunidade pra vender esse produto que é o Memorex. Consegue pegar daí, moço? Pega mais pertinho. Memorex. É um produto da Unitudo, do meu marido Cláudio. Você vai dar 10 cápsulas pra tua empregada. E ela vai simplesmente, gente, lembrar daquele liquidificador que ela não limpou as beiradinhas, daquele vidro que ela tá acostumada a limpar com jornal na safadeza. E simplesmente elas vão lembrar do que é de melhor. Arrumar a sua cama todos os dias. Memorex, o produto para aquela sua empregada desmiolada. Ô, dona Odete, pega esse Memorex e sai daqui do meu programa. Pelo Eu não amor... vou aceitar a senhora vir aqui fazer propaganda de bolsa de Cláudio, não. Pois é impressionante, Rosê. Você agora está por cima da carne seca, mas um dia a tua cara vai cair e você vai dar com a cara na minha porta. Eu vou te dar esse mingau aqui. Ui, que nojo, mingau não!